As pessoas sentem alívio quando você vai embora, ou sentem saudade da tua presença? Vou perguntar de novo. As pessoas sentem alívio quando você vai embora, ou sentem saudade da tua presença? Você precisa deixar frutos na vida das pessoas. Você precisa construir um legado sobre a vida das pessoas. Eu tenho certeza que se eu partir daqui para a glória, eu deixei frutos nessa terra, de pessoas que se converteram através da minha vida, de pessoas que foram transformadas através do meu ministério. Porque eu entendi que eu não tenho que viver só por viver. Eu tenho que deixar um legado, eu tenho que deixar frutos. Qual herança que você vai deixar para os teus filhos? Casa, carro, dinheiro. Se você conseguir, faça isso. Isso é maravilhoso. Mas essa não é a melhor herança que você pode dar. A maior herança que você pode deixar para o seu filho é amar a Deus acima de todas as coisas e o teu próximo como a ti mesmo. E digo mais, se você ensinou o teu filho a ser um professor, se você formou o teu filho em uma universidade, se você ensinou o teu filho a ser um ótimo profissional, ele cresceu na vida, tem muita coisa dessa terra, mas você não ensinou a temer a Deus, tua missão ainda não acabou como pai. Por quê? Porque o temor a Deus é o princípio de toda sabedoria.